Procurador-Geral do Trabalho vê escalada. Procurador-Geral do Trabalho vê escalada de casos de assédio eleitoral e banalização por empregadores. Brasília, Distrito Federal, Folha Press. Mesmo com quase 30 anos de atuação na área, o Procurador-Geral do Trabalho, José de Lima Ramos Pereira, afirmou que ficou surpreso com a escalada de casos de assédio eleitoral e como o que considera a naturalização do ilícito, a forma destemida com que empregadores têm ameaçado funcionários ou prometido benefícios em troca de voto. Eu tenho quase 30 anos de instituição. O que tornou maior a nossa preocupação foi a forma disseminada, como se fosse algo do cotidiano. Você fazia ameaças ao seu empregador, como se você estivesse fazendo algo certo. É como se as pessoas entendessem que é algo normal, afirmou nesta sexta-feira, dia 14, a Folha. Geralmente, quando alguém comete assédio eleitoral, por exemplo, faz escondido, não deixam provas. Agora não. É como se fosse um limite de relação trabalhista. Você forçar alguém a votar em um candidato porque você o emprega. Não pode ser normal, disse. O que me espanta é a normalização, a banalização do ilícito. Não estão nem preocupados se vão ver, se não vai ver. Ou acreditam que não tem instituições funcionando, ou acreditam que isso é um ato normal. Há 2 semanas do segundo turno das eleições, o número de denúncias da campanha deste ano já é maior que o registrado em 2018 e não para de subir. Até esta sexta-feira, dia 14, o Ministério Público do Trabalho havia recebido 364 denúncias em todo o país, na véspera 242. Há 4 anos, o órgão registrou 212 denúncias envolvendo 98 empregadores. Nós temos aqui casos de empregadores que fizeram ameaças aos empregados. Se você não votar em determinado candidato, você perde o emprego. Há relatos de comunicados feitos por empresas ameaçando reduzir posto de trabalho caso determinado candidato seja eleito. Tem outro caso de um influencer dizendo que se sua empregada votar, vai ser demitida, afirma. Pessoas prometendo pagar 15º salário, pagar R$ 200 se o funcionário votar em determinado candidato. Essas formas todas caracterizam o que nós chamamos de assédio eleitoral, ocorrendo dentro da relação de trabalho, seja coagindo, ameaçando, humilhando, constrangendo, favorecendo a pessoa para que o voto não seja livre. Com certeza é um ilícito trabalhista que precisa ser combatido veementemente. Para o Procurador-Geral do Trabalho, é difícil apontar o que fez com que os casos aumentassem tanto, sendo em comparação com o primeiro turno ou com as eleições anteriores. Ele afirma que ainda é cedo para falar em ações orquestradas por parte de empregados e avalia que a radicalização da política parece ter contaminado as relações de trabalho. Os fatos que estão sendo narrados em todo o Brasil e em todas as regiões do mundo demonstram que ou a população está mais consciente, está denunciando, ou a mídia está fazendo o papel dela de ajudar a informar que isso não pode ocorrer. Ou realmente há uma forma de atuação mais organizada, afirma. Eu acredito que essa banalização foi em função de talvez todo o conflito existente nos últimos anos. A polarização da política, a radicalização, tudo isso levou as pessoas a ficarem com os nervos à flor da pele. A gente viu afastamentos em famílias, as pessoas rompem laços, um desses laços é relação de trabalho que tem que ficar imune ao processo eleitoral. O aumento de casos levou ao Ministério Público do Trabalho a criar gabinete de crise e a soltar uma nota técnica para orientar a atuação dos procuradores em todo o país. A explosão de relatos também acendeu o alerta na campanha do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, PT, entre sindicalistas. A avaliação em torno do petista é de que o assédio eleitoral não está restrito a grandes empresas e tem afetado inclusive trabalhadores sem vínculo formal, como diaristas e cabeleireiras. Nos 10 casos que tiveram desfecho na justiça trabalhista até esta sexta, apenas um prejudicava o presidente Jair Bolsonaro, PR. O caso ocorreu em um sindicato do país e foi encerrado com a assinatura de um acordo em 28 de setembro. Segundo o Ministério Público do Trabalho, um dos diretores de entidade que é vereador e foi candidato a deputado estadual foi flagrado em um vídeo ameaçando que fosse votar em Bolsonaro. Na gravação feita por um dos trabalhadores, o dirigente da entidade afirma que se tiver bolsonarista aqui, vai se ver comigo. Outra preocupação do Ministério Público do Trabalho, compartilhada pela companhia
petista é com a chamada situação de embaraço, quando o empregador dificulta ou impede o empregado de deixar o trabalho para votar. O caso não se enquadra em assédio eleitoral, mas também pode ser punido na esfera trabalhista. Toda empresa é obrigada a liberar os trabalhadores no dia da eleição, para que eles exerçam o direito ao voto, inclusive sem compensação de horas. Se o trabalhador tem 8 horas de trabalho, você tem que liberá-lo em algum momento desse período. Explica. Você não pode impedir ou embaraçar o exercício do voto, porque isso também será analisado pelas instâncias competentes. É isso. Pode ser trabalhistas ou até mesmo eleitoral. Então é melhor você garantir que o seu trabalhador vote, porque é um direito garantido na Constituição Federal. Completa. Complementa. Na quinta, dia 13, reunião do TSE, Tribunal Superior Eleitoral, o ministro Alexandre Moraes anunciou que fará uma reunião com o Procurador-Geral do Trabalho e o Vice-Procurador-Geral Eleitoral. O encontro deve ocorrer na próxima terça, dia 18. O presidente do TSE afirmou que os comandantes das polícias militares narraram que em alguns estados há empregadores querendo reter o documento dos empregados para que eles não possam comparecer para votar. Citação: "Não é nenhuma percepção, é um fato. Houve um aumento de notícias do Ministério Público do Trabalho de diversas formas após primeiro turno. O número total pode ultrapassar muito o de 2018, que também não foi pequeno." José Lima Ramos Pereira, Procurador-Geral do Trabalho, 333. "Lamentamos no século XXI retornar uma prática criminosa. Empregador coagindo, ameaçando, prometendo benefícios para seus funcionários, votem ou deixem de votar em determinada pessoa", disse o ministro anunciando a reunião conjunta. Uma das expectativas é que possa haver algum mecanismo para facilitar o compartilhamento de informações. Na semana passada, o TSE decidiu apoiar a campanha do Ministério Público do Trabalho, tem feito nas redes sociais. O Ministério Público do Trabalho e o TSE se unem nessa campanha institucional contra hashtag assédio eleitoral e reforçam o direito ao voto livre e secreto, garantindo a todas as trabalhadoras e trabalhadores do Brasil, afirma as duas instituições em publicação na última terça, dia 11. "Na hora em que você tem problema nacional, é um problema nacional. Você precisa que as instituições se articulem, se unem e façam esforços para que a atuação seja acertada. Evidentemente, isso vai ensejar a troca de informações. No Ministério Público do Trabalho, todas as denúncias estão sendo encaminhadas ao Ministério Público Eleitoral", afirma Pereira. "É um fato, não é nenhuma percepção, é um fato. Houve um aumento de notícias ao Ministério Público do Trabalho de diversas formas após o primeiro turno. O número total tendo ultrapassado muito o de 2018, que também não foi pequena", avalia. "O que espanta é a normalização e banalização do ilícito. Não estão nem preocupados se vão ver, se não vão ver. Acreditam que tem uma instituição funcionando ou acreditam que isso é um ato normal", José de Lima Ramos Pereira, Procurador-Geral do Trabalho. "Lamentamos no século XXI retornarmos a uma prática criminosa. Empregador coagindo, ameaçando, prometendo benefícios para que seus funcionários votem e deixem de votar em determinada pessoa. Alexandre de Moraes, presidente do TSE, ao denunciar SAS do Ministério Público do Trabalho, pelo aplicativo do Instituto Público do Trabalho, Ouvidoria, para dispositivo Android, pelo aplicativo Pardal, que também se comunica com o Ministério Público Eleitoral para iOS e Android no sindicato de cada categoria do Ministério Público Federal, nesse link nas procuradorias regionais. Veja aqui os contatos dos estados.